E saiu a tabela na boa, o ataque é perigoso, pela direita, tem cruzamento para a marca do pênalti, olha o giro! Gol! É do Horizonte! Dico! Dico bonito, girou na boa, com categoria! Dico coloca o Horizonte na frente! 1 para o Horizonte, 0 para o Fluminense. Dico comemora demais. O Horizonte sai na frente, na boa, no toque de bola. A jogada veio bem trabalhada. O cruzamento pegou o Dico livre. Veja mais uma vez. Dico se desloca, vem para a marca do pênalti. Gum tentou dar o bote. Dico chutou no cantinho de Cavalieri. Dico, 1 para o Horizonte, 0 para o Fluminense. Edinho. E o Dico veio contratado para isso, para fazer gols, né? Agora a equipe do Horizonte veio trabalhando a bola, envolvendo a equipe do Fluminense. Jogo. Ah, o lance do jogo, amigo, foi do Dico. Nome simples, mas de uma extravagância de habilidade, rapaz. Golaço, aço, aço, Dico. Vitória do Tiradentes, 4-2. Nem ele parecia acreditar. Me.
minha casa, entra na minha vida, mexe com minha estrutura, sara todas as feridas, ensina a ter santidade.